Eu penso, estamos nos entendendo todos aqui? Boa tarde. Boa tarde. Pronto, então cá estamos para um pequeno encontro com o nosso irmão. Vou apresentar o nosso irmão Filomeno Vieira Lopes, que é o secretário-geral do PT, Bloco Democrático. É o nosso irmão que tanto deu entre aquelas que defendem os convencionais e direitos dos afetados. Vimos cada vez mais o nosso irmão ativo, o antigo presidente da Frente para a Democracia, O nosso irmão encontra-se aqui, portanto, ao tratamento medical, porque foi vítima das manifestações anteriores em Luanda. A última manifestação que o sistema, portanto, optou a violência e atingiu todos aqueles que fizeram parte da manifestação. E o senhor Filomeno Vieira Lopes foi um deles que estava sempre ao lado dos jovens e apoiavam sempre os jovens, porque os jovens também precisam deste apoio finalmente, e foi atingido pelo desrespeito. O sistema que optou agora a... Temos uma lista já passada. Já? Optou, portanto, o sistema de violência e que foi contra os jovens, e também não pouparam os políticos, como o nosso irmão Filomeno Vieira Lopes, o senhor que está na... Todos eles do Bloco Democrático, que sempre conseguiram manifestar o seu apoio à juventude. A juventude angolana, como sabem, que manifesta-se contra o bem-estar ou o futuro e as condições de vida que cada vez mais tornam precárias. Portanto, aqui estamos hoje para acolher novamente, ou mais uma vez, o nosso irmão que está de passagem. Depois de uma intervenção cirúrgica que passou na Alemanha, tivemos com ela aqui quarta-feira passada, fizemos um grande trabalho na comunidade europeia, estivemos no Parlamento Europeu, fomos à Comissão Europeia, até a Amnistia Internacional, onde prestamos várias declarações do Estado da Nação e a organização das eleições em Angola. O nosso irmão, que é um testemunho ocular para nós, ele que acompanha toda a situação de perto e sabe nos transcrever em detalhes toda a situação em geral, o que é que está a acontecer, qual é o estado da nação e qual é o processo em curso sobre as eleições em Angola, os preparativos eleitorais em Angola. Por isso, nesta passagem da Alemanha para Angola ou para Portugal, nós achamos conveniente, portanto, convidar o nosso irmão Filomeno Vieira Lopes para que possa esclarecer a diáspora angolana sobre o estado da nação e as eleições em Angola. Portanto, apresento o nosso irmão Filomeno Vieira Lopes. Muito obrigado, da Silva, e muito obrigado ao MPDA
Também muito obrigado pela vossa presença aqui. Temos a Unita, temos a Finalá, temos aqui, estamos todos. Agradeço a sua presença, tudo o que se colega, a Unita, todos os partidos também estão aqui conosco. Finalá. Não sei se é mais algum partido, depois podíamos também apresentar-nos, não é? Cada um. Pronto, então aqui falámos em nome da diáspora. Já se conhecem todos. Sim, sim, é verdade. Eu é que sou novo. Bom, é sempre um prazer estar com a nação angolana, onde quer que ela esteja. Cada vez mais estamos a ver esse conceito diminuído. E mesmo nesta questão das eleições, isto ficou comprovado. Para uns, a nação angolana são aqueles que estão em Angola, e quando muito, os partidários de um certo partido estão nos seus tempos. E o resto, que é a grande maioria, afinal de contas, não conta.